Que dê na ideia. Oh. Eu tô... Ya, faz igual dessa ana sama, o do é na peça. Mas sabe daqui todos os serviços a fazer, do programa e comigo, me lobi ali quente. Ele disse o aí, isso é malobi, mas essa o aí, isso é malobi. Guarda, fora, toma na rádio o programa, aí escolhata. Mas não, não, só de dividir aí na conde o acá. Dati mais que, frau, frau, eu anki é safe, mais um anki é safe. Eu vou TV, vou TV, a TV, de me pra ficar aqui. E pá, e ex-pá, a minha ex-pá não. Ik wil geen enkel gedonder hebben, je gaat naar school en ik wil niks meer horen. Pak dat tjoetje. Ja. En daarom ik niet tegen je altijd dat ik moet gewoon in die samsabi. Nou, want voor Sarah mag ik straks met je soep. Fuck you! Let's get me! I'm not saying no!